Boa tarde, boa noite. Porque não sei a hora que você vai ver o vídeo. A gente tem que cumprimentar o dia todo. Quem não me conhece, eu sou a César Estradeiro, mais conhecido como César. Eu estou aqui amarrando o tripé até o outro vir. Entendeu? Aqui vai dar.
E Eu vou no sítio ver minha avó. Mas só isso? Não tem nenhuma mala aí com você? Não está indo direto para a estação de trem? Pode olhar no carro se quiser, Danilo. Só vou ver minha avó. Vamos, Danilo. Danilo. Cuide-se bem. Seja feliz. Mas o que será que ela quis dizer com isso? Bom, mas ela não tá com nenhuma mala e ela tá tomando o caminho do sítio. Só imaginação sua, Danilo. Só imaginação sua. Eu já contratei um advogado que vai dar entrada ao pedido de tutela do Marcelino imediatamente. Então você não perde tempo mesmo, hein?
Essa notícia vai cair como uma bomba em cima de Maria. Isso parece um pesadelo, Orlando. Bem que eu tava pressentindo que alguma coisa muito ruim fosse acontecer. A gente não pode entregar os pontos assim de cara. O juiz não vai dar sentença sem conhecer os fatos. Isso se ajuda a não comprar o juiz também, né? Hoje, Eu vou lutar pelo Marcelinho. amor perfeito. Uau, Shopping 7 do 7 aniversário. Olha na Shopee. Eu adoro usar óculos de grau. E comprar na ótica Tividens é uma experiência única. Muita tecnologia, as melhores lentes do mercado. Na compra de uma armação de grau, as lentes saem a partir de R$ 49,90. Ótica Tividens. Quem você quer ser? Olímpia invadiu o mercado na madruga e não quer que ninguém descubra o motivo. Entraram aqui no mercado, pô. Pode ser um ladrão. Quem disse que pode ser ladrão? Não levaram nada? Mas se não é ladrão, o quê? Um espírito? É. Do papai. E agora a treta vai ser cabulosa. Mas dizem que tem até filmagem e é o seu Geraldo. Olha, tem alguma coisa errada nessa história. Hoje, depois de Terra e Paixão, Encantados. Dor ou inflamação na garganta? Flogoral. É anti-inflamatório, analgésico e com efeito anestésico. Flogoral tem ação a partir de 5 minutos. Flogoral, alívio mais rápido da dor de garganta. Se ela é humilhada, difamada ou caluniada, a violência é moral. Violência psicológica é o soco na mesa, o grito que dá medo ou o uso de palavras que mexem com o emocional dela. E a violência física? São os tapas, empurrões ou qualquer manifestação agressiva imposta contra o corpo da mulher. Fique atento aos sinais. Denuncie 180. Vai achando que o próximo episódio do Expedição tá assim, tranquilão. Bora, Expedição! Adrenalina! Não vira não. Tem tempinho pra passar pelo Ceasa e até Magé na boleia do caminhão. As águas de Magé estão